quebra, nós estamos com nosso amigo. Aqui, seu Betinho, meus dois. Nosso amigo Osório. Que mágico, né? É show de bola. E aqui do lado tá jogando Eugênio Maria e Breno, 1-1. Meu amigo Senex, se você quiser aqui já agilizando o sorteio do taco para ajudar o nosso amigo. O Breno já tá na jogada final. Né? Aí eu passei pra cá pra ele poder assistir, mas ele tá aqui do meu lado. Tá 1-1 o jogo dele, ó. Aí como é a última partida, nós vamos ficar nesse aqui e eu fico comentando lá alguma coisa. Ele tá jogando mais que as horas fechando agora. Né? Pra gente ter a possibilidade de um jogo inteiro. Mas vou estar falando aqui pra vocês direto como é que tá o jogo deles aqui. E é os meus dois. Chaves, eu pego do início eles aqui, porque eu tava no jogo do Lourinho. Então não deu pra passar, mas vem pra cá. Lembrando, Amendoeiro? Genário dos Currais está torcendo pro Breno, apesar que eu vou estar dando as notícias por aqui. Ó. Desconcentrei ele um pouquinho ali, ele ficou sorrindo. É, gostou da torcida. E aqui o Evita Filho estava na rocha, Mário Eugênio. E aqui desse lado nós estamos aqui com os jovens aqui. Os jovens de Fortaleza e Mágico. Breno bate Mário Eugênio. 2-1. Terminou o jogo. Deu Breno. Viu, André? Que a gente for pra lá, eu pegaria só um pedacinho, deixaria o jogo continuar aqui sem muita coisa. Mas vamos lá. Só lembrando a vocês, Amendoeiro, que o Mágico, esse que tá aqui à sua esquerda, jogou a partida anterior com o menino. Moleque lá de 13 anos de idade. Perdeu. O moleque ganhou dele. Joga muito. Atenção, Paulo Melo e Prima, na mesa liberada. Atenção, Prima de Fortaleza e Paulo Melo. Atenção, Prima de Fortaleza e Paulo Melo. Atenção, Paulo Melo e Primo, do parecer na mesa 4. Deixa eu só verificar, aventureiro, foi mal. Osório, é que cheira a mubi, né? Foi mal, Ventureiro. Muito obrigado, jovem. Eu tinha colocado Fortaleza. E me pediram para consertar aqui. Valeu, aventureiro. Obrigado. Beleza, não ficou menor, mas é que xeramubim.
estamos indo aí, aventureiro. E o Osório bateu no bico, sensacional. Acho que ele não jogou tão forte. Não era exatamente isso que ele estava querendo. E São Paulo, Belo. Ele vai para cima. Não sei se foi uma boa. E São Paulo, Fortaleza. Você vai falar com o Tica aqui, é isso que eu vou falar. E São Paulo, Fortaleza. A bola caiu, levou o azar ao Osório. Mágico, bate 1-0. Osório. Que jogada, puxou mais do que quando tivesse puxado com a mão. E ele bate o Osório por 2-0.